Não vejo a hora de me casar. Ficar agarradinha com meu amor o dia todo. Arrumar minha casinha, deixar ela toda bonitinha. As pessoas falam que casamento é ruim. É nada. As pessoas que não sabem ser felizes com quem amam. Gostam de brigar por tudo. Gente chata. Eu não sei quem inventou esse negócio de casamento, não, eu sei que deveria estar preso. Prisão perpétua. Oxente, isso daí a pessoa não tem o que fazer da vida. Inventou, vamos juntar duas pessoas para morar junto numa casa, para ver se forma um hospício. Pois é, porque não tem o que fazer. Porque não estou procurando uma lavagem de roupa no trabalho. Agora me avisaram, casamento não, preste não, preste. Mas a gente é teimoso, né? A gente acha que é a invenção do povo, que o povo está com inveja. Inveja de quem? Quem é que tem inveja de casamento? A pessoa tem que sentir na pele para saber. Para saber o que é ruim. O que é chegar no inferno antes de estar morto. A gente tem que prestar atenção nos sinais. Se o padre pergunta, tem alguém contra, tem alguém contra, porque alguma coisa está errada. Mas a gente não presta atenção, né? Pois é, casamento se resume em quê? Tomar conta de casa, tomar conta de menino e do marido, porque o marido vira um filho. Eu, hein?